Meus irmãos e minhas irmãs, muita paz. Ao iniciarmos a transmissão de mais um dia de programação, nós agradecemos o amparo dos espíritos luminosos responsáveis pela divulgação do Espiritismo na Terra, pela divulgação do amor, da paz, da lucidez em todas as mentes e em todos os corações. Joana de Ângeles, Espírito, através da mediunidade de Divaldo Franco, nos orienta assim no livro Vida Feliz. Deus dotou-te de força de vontade. Se te parece fraca, é porque não a tens exercitado. Toda e qualquer função orgânica ou moral necessita de exercício a fim de atender com rapidez nos comandos mentais. Treina nos pequenos hábitos, vícios, buscando corrigi-los e lentamente vai passando para desafios mais expressivos. Através de uma vontade disciplinada, conseguirás atingir os objetivos máximos da tua existência atual. Não desistas se de início fracassares. Meus irmãos, tudo nós conseguimos no bem, se realmente perseverarmos, se desejarmos. Não nos falou Jesus, batei a porta e abrisse-vos-á, buscai e achareis, porque aquele que procura acha e quem pede recebe. Então nós precisamos buscar, perseverar nessa busca, disciplinando a nossa mente e o nosso coração. Mas identifique primeiro aqueles pontos que você precisa mudar. Nesse processo de autoconsciência, você já vai regimentando energias para a mudança. E peça, peça a Deus, aos bons espíritos, ao seu anjo de guarda, que ajude você a enfrentar o desafio, a enfrentar o vício, o mau hábito. E com certeza, dando pequeninos passos, você vai conseguir. E eu convido então, agora, neste momento, você, meu irmão e minha irmã, a unir-se a nós na oração. Vamos, neste momento, evocar a presença de Jesus para todas as situações desafiadoras das nossas existências. Mestre, aqui nos encontramos, rogando que o teu amor nos ilumine a mente e os corações. Sabemos, Senhor, que ainda trazemos laços que nos prendem a um passado de sofrimentos, mas desejamos adquirir o equilíbrio para rompermos esses laços magnéticos e caminharmos com cada vez maior força e decisão na conquista da paz, da alegria sã, da felicidade. Ajuda-nos, Senhor, neste momento, identificando os nossos maiores desafios, que são os internos. Nós rogamos que o teu amor e o amparo de nossos anjos de guarda nos deem a força que necessitamos para, a cada dia, um dia por vez, conseguirmos superar os maus hábitos que têm nos conduzido ao desequilíbrio e à infelicidade. Neste momento, Senhor Jesus, nós rogamos por toda a humanidade, todos os irmãos apegados aos vícios, que a tua paz lhes dê energias para superarem e conseguirem caminhar alegres e em paz. Obrigada, Senhor, e que assim possa ser. Estamos iniciando mais um Despertar Espírita. E está aqui conosco Berenice Lima. Ela é apresentadora do programa Missionários da Luz, atualmente Obreiros da Vida Eterna, da Rádio Rio de Janeiro, e expositora espírita. E nós vamos conversar sobre a formação dos médiuns. Seja bem-vinda, Berenice. Muito obrigada, Yasmin. É uma grande alegria, um prazer enorme fazer parte desse trabalho que vocês estão fazendo com tanto empenho, com tanta qualidade, na
no desenvolvimento, né, dessa era que está chegando agora, né, a doutrina espírita, explicando tantas coisas, incentivando tanto ao estudo, à compreensão do mundo, e essa divulgação da doutrina espírita tão necessária. É um grande prazer. Nós temos orado muito, viu? Pedindo aos bons espíritos que nos orientem, que nos deem forças para nós caminharmos no caminho correto, né? Divulgando as obras de Allan Kardec, divulgando o pensamento do codificador, dos espíritos luminosos, né? Que Deus então nos ajude. Eu estou muito feliz com a sua presença aqui no nosso programa. Obrigada. Bem, gente, qualquer um de nós que registre de maneira suave ou ostensiva a presença de espíritos, é por esse motivo médium. A mediunidade consiste na possibilidade de comunicação entre espíritos, independentemente do estado em que se encontrem, revestidos ou não de um corpo físico. Mas para que um espírito possa comunicar-se, é preciso que haja afinidade fluídica entre ele e o médium. Essa possibilidade se amplia quando da preparação, seja pelo estudo, quanto pelo exercício. Mediante orientação segura, obtida em instituições organizadas nos moldes estruturados a partir do Livro dos Médiuns, nós conseguimos alcançar este preparo. Tem-se procurado encontrar processos para a formação de médiuns, bem como meios de diagnosticar a mediunidade, quando podemos considerar que o médium está pronto. Mas quando isso se dá? Quando ocorre de nós percebermos que ele já pode trabalhar mediunicamente? Qual a finalidade desse processo educativo? Conversar com parentes desencarnados? Perguntar sobre o futuro? Conseguir orientações para a vida? Sobre tudo isso, nós vamos conversar no programa de hoje. Bem, Berenice, é um desafio e tanto, né? É verdade. Você falou sobre essa condição fluídica, essa afinidade. E é muito interessante porque tem aquele ditado popular, né? Dize com que andas que eu direi quem tu és. E na doutrina espírita, nós aprendemos, diz o que se pensa, que nós saberemos quem são as suas companhias espirituais. Então é por esse pensamento que atrai essa afinidade também. Porque nós estamos sempre em companhia dos espíritos. Sempre. Há espíritos em todos os lugares. Na rua, na casa, no trabalho. E essa afinidade, ela é pelo que você pensa, pelo que você age, pelo que você faz, pela sua real intenção diante alguma coisa. E nós estamos sempre atraindo essa possibilidade dessa afinidade. Agora, todos nós temos essa mediunidade, porque todos nós sofremos esta influência, essas inspirações, tanto dos bons espíritos, como também dos maus espíritos. Porque o que atrai é justamente o pensamento. Então, na hora que estamos pensando, é nesta hora que nós estamos fazendo essa conexão, desta aproximação. E o médium propriamente dito, que é aquele que tem a mediunidade ostensiva, seja através da psicofonia, ou seja, quando o médium ele reproduz, ele fala aquilo que o espírito está ditando para ele, seja através da psicografia, quando o médium escreve, seja através de efeitos físicos, seja através de tantas outras possibilidades mediúnicas. Mas existe sim uma afinidade muito grande para que isso aconteça. Por exemplo, tem um livro, que até trouxe ele, que é Pelos Caminhos da Mediunidade Serena, da dona Ivone Pereira, que foi uma médium exemplar, que ela sirva assim de lição para todos nós, tanto as pessoas que não têm a mediunidade ostensiva, mas que recebem uma mensagem, por exemplo, ou que busca algum médium para saber alguma coisa de algum parente e tal, porque nos dá base de um critério para avaliar aquela informação que nós estamos recebendo. E a dona Ivone, como uma médium ostensiva, com vários livros publicados, um livro maravilhoso que é Memórias de um Suicida, que vem justamente trazer as informações de espíritos que cometeram suicídio, que através dela fala que a morte não,
não afastou aqueles espíritos daquele problema da vida. E ela vem trazendo informação muito, muito grande para a gente, assim, muito importante para a gente. Mas mesmo a Dona Ivone, com a mediunidade ostensiva, tendo ao seu lado benfeitores como o Dr. Bezerra, o próprio Leon Denis, orientando a mediunidade dela, tem um caso aqui que ela fala, por exemplo, um livro maravilhoso que ela psicografou, chamado Amor e Ódio, que é uma história real, muito bom mesmo, mas é uma história que aconteceu, mas quem sabia dessa história era o Vitor Hugo. E o Vitor Hugo, espírito, gostaria de registrar essa história, contar essa história da forma poética, da forma que ele escreve, contar para todos nós essa história. E o Charles, espírito mentor da Ivone Pereira, quando soube que o espírito Vitor Hugo gostaria de narrar, falar sobre essa história, e Dona Ivone, encarnada, médium, ostensiva, disciplinada, séria, seria o ideal. E o Charles, espírito, mentor da Ivone Pereira, leva a Ivone em desdobramento, ou seja, o corpo dormindo, ela em espírito é levada ao plano espiritual, na frente do espírito Vitor Hugo. E o Charles apresenta ela ao Vitor Hugo para começar ali uma afinidade para ela escrever o livro Amor e Ódio. E não foi possível. Ela fala aqui, nesse caso, para você ver como uma médium séria, sem melindres, uma médium comprometida com a verdade, com a doutrina espírita, com a seriedade, ela narra essa história que o Vitor Hugo falou: ela não serve para eu usá-la, né, na psicografia desse livro. E ela olhou para o Charles e o Vitor Hugo falou que não teria afinidade com ela. Então ele preferiu que o Charles, que também sabia dessa história, que o Charles narrasse essa história para ela, e ela então escreveria esse romance Amor e Ódio através do espírito Charles, não através do espírito Vitor Hugo, por falta de afinidade. Olha só que coisa interessante, gente. Então você veja, temos uma médium séria, amorosa, correta, disciplinada. Temos um espírito nobre, como Vitor Hugo, mas não havia afinidade, de repente até afinidade fluídica mesmo, afinidade de conteúdos muitas vezes também. A afinidade dela era com o guia espiritual, era mais fácil. Nós também conhecemos o caso do Chico, que André Luiz, que foi um espírito que utiliza esse pseudônimo, ele, para poder escrever através do Chico, ele ficou mais de 10 anos ali junto, sob a orientação de Emmanuel, que é o mentor espiritual do Chico, para poder criar essa afinidade. Isso até nos explica, né, Berenice, porque nós já temos uma afinidade, assim, um carinho muito grande. Isso até nos explica, né? De Berê. Pois é. Então, isso nos explica por que é tão difícil, muitas vezes, nós conseguirmos algum contato, alguma orientação de um ente querido que já partiu para a pátria espiritual há muito tempo, ou às vezes até há pouco tempo, e não conseguimos saber dele, porque falta a questão da afinidade fluídica. Exatamente. E essa afinidade, às vezes, a gente nem consegue compreender como é que ela se dá. Porque a Dona Ivone também, nesse livro, ela conta um caso daquele escritor Charles Dickens, que ele estava escrevendo uma obra quando ele desencarna. Ele desencarna em 1870. E nesta obra estava pela metade, e ele desencarnou. E aí, 3 anos depois, um rapaz que era mecânico, ou seja, ele tinha estudado apenas até os 13 anos de idade, ele era uma pessoa que não tinha envolvimento com a literatura, não tinha o hábito de ler romances e tudo mais, mas havia uma afinidade muito grande desse espírito que durante a encarnação não tinha contato com esse mecânico, mas de vidas passadas, né, e a própria ligação fluídica, o Charles Dickens, através desse rapaz, termina a obra dele. E
É tanto que a dona Ivone fala que isso aí, inclusive, foi para grandes pesquisadores que não conseguiram identificar a metade, até onde ele tinha escrito encarnado e de quando ele pegou desencarnado. Por quê? Porque continuou exatamente da mesma maneira, as mesmas palavras, o desenrolar dos personagens, e ele tinha o hábito de sempre incluir novos personagens, mesmo ao final do livro, né, ao final do romance, ou seja, com a mesma característica, e ele acabou esse romance através de uma psicografia de um médium que ele não tinha assim, contato, aparentemente, né, não tinha contato. E para você ver que a questão da afinidade é importante, e esses fenômenos mediúnicos vêm justamente comprovar o quê? A imortalidade da alma e essa ligação dos espíritos e essa possibilidade de você dar continuidade a uma obra, de você dar uma mensagem para um seu querido. E, enfim, essa afinidade, ela é para sempre, né? Muito interessante isso, né, gente? Então, os espíritos também precisam se preparar para trazerem a mensagem? Sim, porque é tudo muito organizado. Há médiuns que dão assim, passagens, né, para os espíritos a qualquer hora, a qualquer momento, falam qualquer coisa. Não há uma disciplina. Então, nós devemos ficar muito atentos em qualquer situação que não há disciplina. Independente da mediunidade, tudo que a gente se envolve que não há disciplina gera uma bagunça, gera um tormento, né? Então, a gente deve sempre evitar os lugares que não há disciplina. E os médiuns, muitas vezes, eles... Até porque a mediunidade, ela não faz parte, ela não é propriedade da doutrina espírita. A mediunidade sempre existiu. Então, tem os médiuns que nunca estudaram sobre a mediunidade. Então, para eles, muitas vezes, qualquer espírito é apenas porque a pessoa desencarnou, né? E aquele espírito está no além, está no mundo espiritual. Muitos acham que isso já é uma autoridade espiritual. E, na verdade, não é bem assim. Nós estamos aqui, nós vamos morrer, mas espiritualmente nós continuaremos levando a nossa vida. Então, uma pessoa que é uma pessoa que é ética, moral, ela desencarna e continua sendo uma pessoa de ética, uma pessoa de moral. E uma pessoa que é fofoqueira, uma pessoa maledicente, uma pessoa que se acha dona da verdade, que dá opinião sobre tudo e sobre todos, quando ela desencarna, ela vai continuar dessa forma. E aí encontra um médium que tem afinidade, um médium que não estuda, esse espírito vai continuar agindo dessa forma, de uma forma maledicente, de uma forma dando informações de qualquer maneira. Ou seja, as informações sérias, estudadas nos lugares de disciplina e de estudo, o espírito se prepara para dar aquela mensagem. Nos lugares que não há uma disciplina, que não há estudo, aí vem qualquer coisa. Muito embora, tem muitos médiuns que não pertencem à doutrina espírita, mas são médiuns sérios, e embora não estudem, muitos têm a disciplina moral, porque os espíritos que os acompanham instruem eles a essa disciplina moral. Agora, quando é que nós vamos saber que o médium está pronto para o trabalho mediúnico? Pois é, Yasmin. A mediunidade, uma vez eu escutei uma pessoa falando que quando ela chega, ela não pergunta se quer ou não. Ela chega e fica, né? Ou seja, a pessoa, ela tem esse dom, ela nasce com esse compromisso, digamos assim. E ela vai surgindo aos poucos, né? Tem mediunidade ostensiva e tem mediunidade que é mais tranquila. Mas vamos falar sobre um médium, uma pessoa que tem uma mediunidade ostensiva, que às vezes, já quando criança, já começa a dar aqueles indícios, que já começa a ver aquele amigo imaginário, já não é tão imaginário, ele já tem nome, ele já tem um passado, ele tem uma família. Ou seja, se formos investigar aquela situação, vamos ver que tem alguma coisa mais além, vai além da imaginação da criança. E na adolescência começa algumas perturbações e tal, ou então
na infância, na adolescência não acontece nada, mas com a certa idade, na maturidade, a mediunidade pode eclodir. Então, são várias situações. Mas na hora que ela aparece, seja na criança, no adolescente ou no adulto, o importante é buscar ajuda. Buscar ajuda num centro espírita, numa casa espírita, onde se estuda a doutrina espírita, estudar o livro dos médiuns, porque a mediunidade, ela existe desde sempre na humanidade. Mas Allan Kardec, o que ele fez? Ele arrumou, ele colocou no livro sobre a mediunidade e ali nos dá um respaldo e nos fortalece muito a agir com ética na mediunidade e usar esse instrumento fantástico para a ajuda da humanidade, para ajudar, porque nós podemos ajudar muito através da mediunidade. O Chico Xavier, quantos corações ele não consolou, quanto bem ele não fez, outros médiuns, quantas cirurgias espirituais não foram feitas. Ou seja, esse fenômeno em si é para chamar a atenção, a nossa atenção da imortalidade da alma, que nós somos espíritos imortais e que a vida continua. Por isso, esses fenômenos estão aí. E já que eles estão aí, por que não utilizá-los para o bem? Então o médium, na hora que ele começa a se esforçar, porque médium não é santo, porque muitas vezes nós julgamos o médium em algumas atitudes e exigimos uma santidade, muito errado, porque o médium ele apenas está num esforço muito grande, ele veio com aquela tarefa e ele muitas vezes tem um esforço muito grande, nós não temos noção do que é um médium, do esforço dele. Então nós não devemos exigir uma santidade do médium. Agora o médium deve se exigir um esforço de ser uma pessoa ética, de uma pessoa ligada à moral, de fazer o bem, está com esse compromisso de fazer o bem. Porque na hora que nós não somos éticos, nós atraímos as companhias espirituais não éticas também. Isso. Allan Kardec, no Livro dos Médiuns, diz que o estudo da teoria deve preceder a prática. Nos fala um pouquinho sobre isso. Pois é. O estudo é muito importante. Tem um caso de um padre... porque a mediunidade não pertence à doutrina espírita, né? Ela está em todas. Sempre houve em todas as épocas da humanidade, mesmo antes da doutrina espírita. Exatamente. Então, tem vários fatos históricos e várias pessoas da história do mundo ligadas à mediunidade. Mas muitas têm muito tempo, né? Teresa d'Ávila, Francisco de Assis, ou seja, ligados à religião católica com a sua mediunidade. Mas vamos falar de uma pessoa ligada à religião católica recente, que eu admiro muito, que é o Padre Pio. E o Padre Pio, ele era um médium assim, com grandes possibilidades, um médium ostensivo mesmo, sabe? Inclusive, até os próprios estigmas, né, de Cristo, de sangrar a mão, ele tinha isso também. Muito interessante, isso aí dá um programa inteiro para a gente falar sobre esse assunto. E ele, né, dentro dessa mediunidade, como ele tinha uma paixão por Jesus e um compromisso muito grande de fazer o bem, desde pequeno ele sonhou com entrar para a igreja e foi um padre exemplar, amoroso e com influência muito grande na Segunda Guerra Mundial, onde muitas mães iam pedir para ele notícia dos filhos. E ele dava notícias durante a guerra, né, os que já tinham desencarnado, ele já falava para a mãe que aquele filho estava desencarnado, e falava para a mãe que o filho iria retornar. Ou seja, ele consolava muitas mães através de sua mediunidade. Curava. Muito interessante. E aí, na igreja, como não se estuda a mediunidade... ele não sabia o que era aquilo. Então, para ele, quando ele via os espíritos, quando ele via os bons espíritos, ele achava que eram os anjos. E quando ele via os obsessores, ele achava que eram os demônios. Quando a gente vai estudar na doutrina espírita, nós sabemos que não existem os demônios. Na verdade, são nós mesmos, os espíritos encarnados,
temos ligação com o mal, com a vingança, com o terror, que morremos e continuamos agindo dessa forma. E, mas a pessoa que não tem estudo, que não sabe sobre isso, realmente confunde. Mas dentro da sua mediunidade, ele fez um trabalho espetacular. E tinha um bispo que perseguiu muito ele durante toda a vida. Inclusive, esse bispo fez com que ele ficasse preso dentro da própria igreja por vários anos. Eu acho que 6 anos ou 8, não me lembro, na clausura lá. É por causa dessa mediunidade dele, porque o bispo achava que ele tinha parte com o demônio. Muito interessante que na velhice, o padre Pio, esse bispo, ao longo da vida, ele foi se cansando dessa perseguição e foi vendo como era bom o padre Pio e como aquela mediunidade dele ajudava tantas as pessoas. E o lindo é que esse bispo se arrepende, vai pedir desculpas ao padre Pio e pede ao Papa para que ele dê autorização para que esse bispo escreva e faça um filme sobre a vida do padre Pio. E tem um filme que foi lançado pelas Edições Paulinas, imperdível, todos assistam esse filme, porque mostra ali uma mediunidade ostensiva, mas que se tivesse o estudo da mediunidade, ele poderia ter agido de uma forma muito maior, muito mais abrangente, como Chico Xavier, por exemplo, que dentro do seu estudo, usando, né, esse instrumento da mediunidade, ele ajudou muitas pessoas, não ficou só limitado aos espíritas, porque o Chico, na verdade, ele é um patrimônio nacional. Né? Faça parte da família Clube de Arte. Você vai receber mensalmente DVDs e CDs com músicas da coleção O Canto do Brasil Espírita. Visualizações terapêuticas da coleção Encontro com Jesus. Entrevistas sobre temas atuais. Documentários e muito mais. Ligue 0 Operadora 21 3017 9800 ou acesse clubdearte.org.br. Clube de Arte, a arte espírita a serviço do bem. O Clube de Arte lança para o mês de junho o CD do seminário As Energias da Vida e a Mente Humana, volume 2, de José Raul Teixeira. O evento ocorreu na cidade de Arara, São Paulo, uma realização da editora Frater. José Raul é físico, escritor e expositor espírita, com passagem por todos os estados do Brasil e por vários países, disseminando a doutrina espírita. Vale a pena conferir. Ligue 0 Operadora 21 3017 9800 ou acesse clubdearte.org.br e associe-se. E por apenas R$20 você vai receber o CD e gratuitamente a assinatura mensal da revista Cultura Espírita. Clube de Arte, 15 anos a serviço do bem. Está no ar a Web TV Nova Luz. Diariamente você pode acessar conteúdos que vão iluminar o seu dia. Entrevistas musicais, depoimentos, visualizações terapêuticas, programas com auditório e muito mais. Você participa pelo telefone ou pela internet e recebe brindes produzidos pelos trabalhadores da arte espírita. Acesse tvnovaluz.com e confira nossa grade de programação. Web TV Nova Luz, iluminando o seu dia. Estamos de volta. E se você nos escuta pela Rádio Rio de Janeiro, a emissora da Fraternidade 1400 AM, acesse também a tvnovaluz.com e assista a nossa programação. Queremos agradecer a você que prestigia os nossos programas e aos associados do Clube de Arte que mantém a nossa programação na rádio e na TV.
Bem, Beri, quando é que fica essa questão? Como é que fica a questão mediúnica nas reuniões mediúnicas? Como é que as reuniões mediúnicas se processam? Nas casas sérias de estudo que acontecem as reuniões de obsessão, essas reuniões elas são fechadas, elas não são abertas ao público. Por quê? Porque muitas vezes o público, alguém do público, não está afinizado com aquele trabalho, ou está por curiosidade, ou a pessoa não está bem, não está com pensamento naquela tarefa, e pode desarmonizar o trabalho e pode trazer desarmonia para si. É a mesma coisa, Yasmin. Numa cirurgia, vamos supor, seu marido vai fazer uma cirurgia e você quer participar dessa cirurgia. Ele, por acaso, faz uma cirurgia do coração, você fala, não, mas ele é meu marido, eu quero participar. Aí você vai assistir a cirurgia, passa mal, desmaia, vai dar uma complicação danada no centro cirúrgico. Por quê? Porque você não está acostumada com aquele visual de sangue, você não está acostumada com o que acontece no centro cirúrgico, né? Então, nas reuniões de obsessões, em lugares sérios de estudos, eles são momentos fechados dos médios. As pessoas que se sintam com a necessidade, às vezes a pessoa acha que, olha, na minha casa não está bem, eu estou sentindo a presença de espíritos, está muito em desarmonia, e vai no centro espírita. O que, que a gente faz? Pega o nome dessa pessoa e o endereço. Esse endereço vai para a reunião de obsessão. Lá, a equipe de médiuns, que são médiuns que estudam, são médiuns que têm um compromisso, que têm a disciplina, porque reunião mediúnica, ela tem que ter horário para começar, horário para encerrar. Por quê? Nós estamos contando com a presença de espíritos, e o mundo espiritual é organizado. Então, os espíritos vão estar ali naquele horário que nós marcarmos. E aí, esse grupo tem várias tarefas na hora da desobsessão. Não precisa de toalha branca, não precisa de mesa, nem de mesa precisa, né? Às vezes a mesa é mais pelo cômodo de você colocar o livro, porque nós fazemos uma prece antes, fazemos um pequeno estudo antes, então a mesa é mais para dar um certo conforto, mas não precisa. E aí tem os médiuns que eles vão receber os espíritos. Só que o receber o espírito não é o espírito que entra no corpo. Isso acontece pela questão da mente, né? A mente do espírito em contato com a mente do médium encarnado. O médium, com a sua sensibilidade, né? Tem que ver qual é o tipo da mediunidade dele, ele capta as informações do espírito e ele fala. Tem o apoio, que é a pessoa que fica com o médium, que ele fica em vibração, ele fica orando, ele fica fortalecendo aquele espírito para que ele se sinta à vontade, se sinta seguro, que ele confie no trabalho. Ou seja, é uma pessoa que fica em prece, dando suporte. E tem o doutrinador, que vai conversar com esse espírito através da boca, né? Através da fala do médium. Só que essa doutrinação é muito interessante, porque não é falar o que está certo ou o que está errado. Porque quem somos nós para dizer quem está certo e quem está errado? Mas é para acender uma luz na vida daquela pessoa. Porque os obsessores, as pessoas que, mesmo encarnadas, que procuram pela vingança, que procuram, vivem no ódio, mesmo que estão encarnados, né? É um sofrimento, porque quem mais sofre é quem sente o ódio, é quem sente a mágoa, é quem quer vingança. Este é a pessoa que mais sofre, porque a vingança, ela é um poço sem fundo. Quanto mais você quer se vingar, você nunca chega a um ponto que você fale, pronto, me vinguei. Ou seja, ela é aquela sensação que está faltando alguma coisa, e isso é um tormento muito grande. Então, a pessoa que passa a vida em busca do ódio, da vingança, ela morre, vai continuar em busca daquela vingança, daquela raiva. E muitas vezes essa pessoa desencarnada fica junto da pessoa que ela sente ódio, e às vezes essa pessoa pela qual ela está obsidiando vai buscar ajuda. Então, no fundo, quem é ajudado são os obsessores. Porque eles é que são trazidos à mesa e nós conversamos com ele. Porque
muitas vezes fazemos a pergunta, olha, você está junto de uma pessoa que você não gosta, não é verdade? E onde estão os seus amores? E às vezes, Yasmin, durante a nossa vida, nós encarnados, nós optamos por pensar mais nas pessoas que nós não gostamos do que nas pessoas que nós gostamos. E nós vamos sabotando a nossa felicidade. E muitas vezes desencarnamos e precisamos de ajuda. Então esse trabalho da reunião mediúnica é um trabalho de auxílio aos desencarnados, muitas vezes aliviando a pressão, o sofrimento de muitos lares. Os médiuns que trabalham na mesa, né, nesta reunião, também estão tendo a oportunidade de praticar a caridade através do entendimento, de entender a dor do outro, através da sensibilidade, você se sensibilizar com aquela dor, porque uma pessoa que sente muito ódio, ela está muito doente, então ela precisa de ajuda. Então, quando você sente isto, você está despertando em você um sentimento de compaixão, de piedade, que é muito importante, porque nós precisamos amar. E às vezes é muito difícil amar. Muitas vezes nós amamos apenas o que nos pertence, ao filho que me pertence, ao meu marido que me pertence. Mas você sentir o amor pelo outro, que é o que Jesus ensina para a gente, amar ao próximo como a si mesmo, amar ao outro, amar os inimigos, e isso é um treino para você desabrochar o amor. Agora, muitas pessoas falam, e se não existisse a doutrina espírita, esses espíritos não seriam ajudados? Claro que seriam, como sempre foram ajudados. Os espíritos não precisam efetivamente da nossa ajuda como médiuns, mas nós é que precisamos ser médiuns para, através desta mediunidade, através deste trabalho, deste bem, desabrochar justamente o amor e fazer o bem sem saber a quem. Agora, Berenice, por que há essa necessidade, entre aspas, eu gostaria que você aprofundasse um pouquinho mais nisso, de os espíritos virem até nós? Por que essas entidades necessitadas não são doutrinadas no plano espiritual? Pois é, Yasmin. Primeiro, para que nós aqui tenhamos a oportunidade de praticar o bem. Porque, de alguma forma, nós também estamos ligados a esses espíritos. Nós nunca estamos ligados a uma pessoa ao acaso. Sempre tem uma história por trás disso. Então, esses espíritos, eles precisam de estar fluidicamente, né, em contato com pessoas que tenham o mesmo magnetismo, a mesma necessidade dele, porque a gente acha que quando a pessoa morre, quando a pessoa desencarna, vira anjo, fica tudo muito bem e sai voando por aí, parando em alguma nuvem, mas não é nada disso. A reunião de desobsessão está aí, inúmeros livros estão aí, livros sérios, psicografia do Chico Xavier, contando para a gente a trajetória dos espíritos após a morte. Então, esses espíritos, eles são trazidos à desobsessão porque eles têm essa necessidade de estar em contato conosco, e nós também precisamos estar em contato com eles, porque a história desses espíritos são um alerta para todos nós. Muitas vezes é um verdadeiro remédio, porque muitas vezes aquela dor daquele obsessor, daquele espírito que está ali, muitas vezes é uma história muito parecida pela qual nós estamos vivenciando. Então é uma ajuda mútua, ou seja, nós os ajudamos, eles nos ajudam, porque os espíritos, os benfeitores espirituais poderiam resolver toda essa questão, mas eles nos dão a oportunidade de fazer o bem através da mediunidade. E nós vemos nas reuniões mediúnicas que vêm muitas vezes entidades que não sabem que desencarnaram, algumas ainda sentindo dores, como se estivessem encarnadas, outras com medo, precisando de esclarecimentos. Nos fale um pouquinho desses tipos de espíritos que acorrem às reuniões de desobsessão. Olha, tem um livro, Céu e Inferno, que é um livro maravilhoso. Allan Kardec, Ele monta esse livro auxiliado pelos médiuns, pelos espíritos, falando do céu e inferno. Por quê? Porque ele vem desmistificando o que é o céu e o que é o inferno. Porque no fundo, isso é um estado
de alma nosso construído aqui, já encarnados. E o céu e o inferno são várias reuniões mediúnicas, onde vários médios que trabalharam com Allan Kardec fizeram evocações e muitos espíritos foram levados às reuniões. Então, foram espíritos que foram decapitados, espíritos que às vezes não sabem que já morreu e é orientado, é mostrado para eles que eles já morreram, espíritos sofredores, espíritos que desencarnaram estão muito bem, estão felizes, espíritos que reencontraram os parentes amados e que assim adoraram esse processo da morte. Então ali tem todos os casos, não tem um caso, um tema que não esteja no livro O Céu e o Inferno. E essa questão do espírito é tão interessante que tem um caso no livro Céu e Inferno que vai à mesa, à reunião de desobsessão, um espírito encarnado. Ou seja, se chama o idiota. Era um rapaz que ele tinha a idiotia, era deficiente e ele estava dormindo e foi evocado, o espírito dele foi à reunião de desobsessão. E os médios conversaram com ele e falaram: mas olha, você vive num corpo com um cérebro com muitas limitações, né? Você tem a idiotia. E como é que é isso? Como é que você se sente? E ele fala: olha, nesta vida eu fui necessário vir com estas limitações, porque numa vida passada eu usei minha mente, o meu cérebro, o meu intelecto muito mal. Então eu danifiquei alguma coisa que eu já tinha. Ou seja, de tanto o meu raciocínio, todo o meu intelecto foi usado para o mal, criou-se ali uma rachadura, né? Criou-se ali alguma coisa errada. E ele nasce com essa necessidade, com esse cérebro muito limitado. Mas que ele diz que a reencarnação dele é ótima. Ele, espírito, percebe o que está acontecendo e está gostando muito da reencarnação porque sabe que estas limitações estão dando para ele uma oportunidade dele refletir para uma próxima reencarnação. Então, neste livro, Céu e Inferno, nós vamos ter uma segurança, porque é um livro muito sério, nós vamos poder fazer uma análise da nossa vida, que todos esses casos, Yasmin, o importante é nós analisarmos a nossa vida à luz da doutrina espírita. Cada caso que a gente sabe, cada historinha que a gente sabe, a gente tem que se colocar naquele meio, porque muitas vezes os espíritos, os nossos amigos espirituais, usam os livros, usam os casos para nos fornecer saídas para os nossos problemas, para nos fornecer remédio de consolo, de conforto, de ânimo, de vigor, e às vezes a gente não enxerga isso, né? Bem, Berenice, nós já estamos chegando próximos ao término do nosso programa, mas eu gostaria que você nos falasse, aqueles que sentem mediunidade de forma mais ostensiva, que gostariam de fazer a educação, né, que na realidade eu até considero que não é a educação da mediunidade, mas é a educação do médium, porque o médium que tem o conhecimento teórico, que estuda, que é disciplinado, ele já vai desenvolvendo e educando esse potencial mediúnico. Então, quem percebe que tem essa mediunidade ostensiva e deseja educá-la em uma casa espírita, quais os passos metodológicos? Olha, primeiro ir a uma casa espírita e se apresentar, né? E geralmente a casa pede para essa pessoa estudar. Geralmente tem os cursos regulares. Esses cursos não é para formar médiuns, não é para formar ninguém, mas é porque o conhecimento é que vai fortalecer e dar segurança ao trabalho. Porque tudo que nós vamos fazer na nossa vida tem que ter um conhecimento antes para você saber o que você vai fazer e fazer bem feito. Então o livro dos médiuns é um livro espetacular. Ali não tem uma dúvida sobre a mediunidade que não seja esclarecida ali. Não tem, não existe. Mas ali nos dá um farol e uma segurança de como conduzir esta mediunidade. Como se comportar, como evocar, como orar, como entrar em sintonia com os benfeitores,
como avaliar, inclusive, se a mediunidade está servindo de uma fascinação, por exemplo, do próprio obsessor usar o médium. Tem um livro chamado Trilhas da Libertação. É um livro fantástico, é uma psicografia do médium Divaldo Franco. É a história de um médium que ele vem com uma função, ele vem com essa missão da mediunidade e ele vai muito bem desenvolvendo a mediunidade, educando, estudando, mas em um determinado momento ele começa a mistificar, ele começa a mentir sobre a mediunidade dele e aí ele vai se comprometendo muito. Então é um caso muito interessante para os médiuns que muitas vezes se acham pessoas especiais, privilegiadas, escolhidas, porque ninguém é escolhido por causa da mediunidade. Mediunidade não é privilégio, mediunidade ela é um instrumento de trabalho do bem. Muito bom, muito obrigada, Berenice, pela sua presença aqui no nosso programa. E pelo fruto das suas pesquisas, das suas leituras que você está trazendo para nós. Agora eu vou convidar você para um momento muito especial, que é extremamente necessário para todos nós que desejamos nos harmonizar intimamente, equilibrar a nossa mente, as nossas emoções, para você que possui uma mediunidade ostensiva ou não. Porque em realidade, como nos fala Léon Denis, um grande espírita lá dos primórdios, que elaborou várias obras clássicas do Espiritismo, quando nós acalmamos a nossa mente, quando nós nos equilibramos e nos movimentamos para o nosso mundo intrapsíquico, nós realmente ativamos potencialidades divinas que existem em nós aguardando essa ativação. Então, quando nós paramos um pouco na correria do dia a dia e até mesmo dos estudos, para nos centrarmos, procurarmos esse ponto de equilíbrio em nós mesmos, nós ativamos a saúde mental, espiritual, física, emocional. Eu convido você a, neste momento, colocar a sua atenção na respiração e utilizando a consciência como um instrumento de percepção, observar no seu próprio corpo aquele lugar que é em realidade um santuário de equilíbrio. Pode ser na área da cabeça ou do pescoço. Pode ser que você encontre este ponto, esta fonte de equilíbrio no seu tórax, ou no seu estômago, ou na altura do umbigo, no abdômen. Faça esse rastreamento. Com a sua consciência, rastreie. Observe a área da cabeça e vá descendo pelo pescoço, pelo tórax, até o baixo ventre. E identifique este local no qual você sente uma irradiação especial, uma calma, uma tranquilidade excepcional. Faça isso. Identifique este ponto de equilíbrio, que situa-se também no corpo físico, mas que tem sua origem em seu corpo perispiritual. Esse corpo de luz, semimaterial, estudado por Allan Kardec. Ao encontrar esse ponto, imagine-se aí, como se você ficasse diminuto, diminuta, sentada, sentado nesta fonte de energia inesgotável que você tem em seu corpo espiritual. Sente-se aí.
observe a energia deste lugar interdimensional. Observe que, a partir deste ponto, fluem luzes, harmonias, sons, aromas, forças imensas, energias de saúde, de equilíbrio e de paz. Sinta-se energizando-se nesta fonte inesgotável de amor. Deus atua em você. Deus está aí. Esta energia divina, a consciência cósmica atua, trazendo amor e paz, equilíbrio e harmonia para você. Sinta essa energia, a partir deste ponto, expandindo-se por todo o seu corpo físico, todos os órgãos, em realidade, milhões de células físicas, diminutas consciências em formação que trabalham para o seu bem-estar e para a formação do seu corpo físico e também perispiritual. Sinta essa energia fluindo por todos os níveis do seu ser e permaneça neste estado de serenidade o tempo que você julgar necessário, realizando este serviço intrapsíquico durante várias vezes por dia. Você perceberá uma grande mudança em sua vida. Cuide-se bem e seja feliz. Faça parte da família Clube de Arte. Você vai receber mensalmente DVDs e CDs com músicas da coleção O Canto do Brasil Espírita. Visualizações terapêuticas da coleção Encontro com Jesus. Entrevistas sobre temas atuais. Documentários e muito mais. Ligue 0 Operadora 21 3017 9800 ou acesse clubdearte.org.br. Clube de Arte, a arte espírita a serviço do bem. O Clube de Arte lança para o mês de junho o CD do seminário As Energias da Vida e a Mente Humana, volume 2, de José Raul Teixeira. O evento ocorreu na cidade de Arara, São Paulo, uma realização da editora Frater. José Raul é físico, escritor e expositor espírita, com passagem por todos os estados do Brasil e por vários países, disseminando a doutrina espírita. Vale a pena conferir. Ligue 0 Operadora 21 3017 9800 ou acesse clubdearte.org.br e associe-se. E por apenas R$20 você vai receber o CD e gratuitamente a assinatura mensal da revista Cultura Espírita. Clube de Arte, 15 anos a serviço do bem. Está no ar a Web TV Nova Luz. Diariamente você pode acessar conteúdos que vão iluminar o seu dia. Entrevistas musicais, depoimentos, visualizações terapêuticas, programas com auditório e muito mais. Você participa pelo telefone ou pela internet e recebe brindes produzidos pelos trabalhadores da arte espírita. Acesse tvnovaluz.com e confira nossa grade de programação. Web TV Nova Luz, iluminando o seu dia.